Datas especiais merecem uma festa especial. Venha fazer sua ceia de Natal e jantar de Réveillon no Mood Resto Lounge Bar. Pratos elaborados especialmente para estas ocasiões, com o que há de melhor da gastronomia regional, nacional e internacional. Carta de vinhos para harmonização, além de bebidas exclusivas, em um ambiente climatizado, com decoração temática, música ao vivo, de frente para o mar, no local mais exclusivo da cidade. Garanta já sua reserva pelo fone 3345-3544, pelo e-mail reservas@moodrestolounge.com.br ou no local Avenida Atlântica 2010, anexo ao Hotel Mercury. Ceia de Natal e jantar de Réveillon no Mood Resto Lounge Bar.